Olá, senhores profissionais da elétrica e da climatização. Se não me conhece, se está no meu canal pela primeira vez, eu sou Luciano Freitas, sou eletricista profissional, eletrotécnico e técnico refrigerista especializado em climatização de ambientes. Pessoal, eu estou iniciando uma série de vídeos sobre ferramentas, equipamentos e acessórios que nos auxiliam no dia a dia na instalação de ar-condicionado split, tanto da linha residencial como da linha comercial leve. Eu já fiz há uns tempo atrás um vídeo mostrando algumas ferramentas, né, alguns acessórios que é importante você ter, carregar na sua bolsa, e dessa vez eu vou estar refazendo esse vídeo e adicionando também outras ferramentas e outros equipamentos mais modernos, tá bom? Mas antes eu gostaria de deixar um recado para você que não sai do YouTube assistindo vídeos de instalação de ar-condicionado. Você quer aprender essa profissão, você tem sede de aprendizado, mas muitas das vezes não tem condições de fazer um curso presencial em uma escola profissionalizante. Não é porque, não por questões financeiras, às vezes a pessoa tem condições de pagar, mas não tem. Outro dia mesmo eu estava no centro de São Paulo fazendo compra lá na Alameda Glete, e eu estava estacionado esperando a loja abrir. De repente, passando um senhor, ele olhou, me reconheceu do canal, chegou até perto e me falou: "Ah, você é o Luciano, né, do canal?" "Sou", tal. "Ah, prazer, eu assisto muito seus vídeos. Eu sou do Paraná, eu venho todo sábado fazer um curso aqui no Senai do Ipiranga." Ele roda 500 quilômetros toda semana, chega na sexta, diz que dorme na casa da irmã dele, faz o treinamento no sábado e volta de ônibus. Para vocês verem, então muita gente pelo Brasil afora tem esse tipo de dificuldade, dependendo da cidade onde que mora, não tem condições, não tem uma escola profissionalizante próxima, né? Por isso eu gostaria de convidar para você conhecer o meu curso, né? Qual é o diferencial do meu curso? Não é só instalação de ar-condicionado residencial pura e simplesmente, tá? Porque até assistindo um ou outro vídeo aqui e ali com as ferramentas em mãos, não é bicho de sete cabeças instalar um ar-condicionado. Mas o meu curso, ele tem uma didática, né, profissionalizante. Eu vou te ensinar passo a passo a você instalar um ar-condicionado convencional, inverter. A maioria das videoaulas, 80% das videoaulas são gravadas dentro das obras com instalações reais, em residência, escritório, apartamento novo, apartamento usado, split cassete, piso teto. Você vai aprender passo a passo tudo sobre compressor rotativo R22, compressores rotativos com a tecnologia inverter. É muito importante você entender como funciona um compressor por dentro, né? Quais os defeitos que ele apresenta. Muitas das vezes você vai fazer a manutenção em uma máquina que o problema está no compressor. Se você entende como funciona um compressor por dentro, como ele succiona, como ele bombeia o fluido, tá, fica muito mais fácil você entender já de cara se o problema é o compressor do que você ficar procurando, caçando defeito na parte elétrica, eletrônica, em capacitores. Muitas das vezes o problema é o compressor, mas como você não sabe como o compressor funciona por dentro, você fica no erros e acerto. Tudo isso você vê no meu curso, tá? Sem falar que você vai receber, vai poder imprimir direto do site um certificado assinado e carimbado por dois técnicos, um eletrotécnico e um técnico refrigerista. Os dois são registrados no CREA, ok? Depois de 40 dias de estudo na plataforma, já é liberado para você imprimir o seu certificado assinado e carimbado, beleza? Portanto, dá uma passadinha aqui no link, primeiro link aqui na descrição do vídeo, cursodearcondicionado.net. Veja lá todo o conteúdo, toda a programação. Você é adicionado em dois grupos de WhatsApp, um só de aluno e um outro grupo com 180 profissionais, onde você já vai aprendendo ali como se estivesse fazendo um estágio, né? Todos os problemas e soluções de diversos tipos de ar-condicionado, você vai estar usufruindo lá junto com os profissionais, beleza? Então acesse agora, cursodearcondicionado.net, é o primeiro link aqui na descrição do vídeo, beleza? Isso. Bom, como é do conhecimento da maioria, a maioria das instalações que eu faço é em apartamento. Muitas das vezes a gente não consegue nem parar em frente ao prédio. Tem que deixar o carro longe, vir com todas as maletas, ferramentas, materiais, tubulações, cilindro de nitrogênio. E
E muitas das vezes são condomínios, edifícios, né? Tem várias torres. Então, se pegar de sorte você fazer a instalação em uma torre lá nos fundos do condomínio, você ainda anda uns 100, 150 metros por dentro do condomínio até chegar no prédio onde você vai prestar o serviço. Então, pessoal, há muito tempo eu estava de olho, né? Como a gente costuma dizer, eu estava namorando, né? Esse equipamento para comprar. Aí outro dia aproveitou que o meu acabou estragando e aí eu passei lá na loja, não resisti e comprei isso aqui, galera. Agora, pense num equipamento que para mim não tem igual, tá? Esse carrinho aqui, pessoal, compacto, tá? Não é tão pesado, vou pesar aqui para vocês verem. Vou estar mostrando como que ele funciona aqui na bancada, vou estar baixando a câmera, tá? Características. Ele é de alumínio, né, e ferro, muito bem pintado, tá? Ele consegue, segundo o manual, carregar até 150 kg. Então vou baixar a câmera aqui e mostrar as funcionalidades dele para vocês. Então, pessoal, esse carrinho aqui, como já mostrado, aqui ele é de alumínio, tá? Uma parte é alumínio, a outra é ferro. Ele já vem com essas quatro rodinhas, vem a parte. Você tem a possibilidade de colocar a parte do rodízio atrás, né? Ou aqui na frente. Tem trava, tem breque, né? Para você de repente estar tirando as ferramentas na rua. A rua é inclinada para ele não descer a ladeira sem você perceber. Tá prático de você estender ele. Vou mostrar aqui. O que eu achei mais interessante é isso aqui, pessoal. Como eu costumo até brincar, né? Cabine estendida. Tá? Olha só que bacana, pessoal. Como as minhas ferramentas geralmente ficam tudo em maletas, tá? Então para mim é uma mão na roda. Bomba de vácuo, posso pôr o cilindro de nitrogênio também, né? Põe a bomba de vácuo nesse sentido. Bom, como vocês podem ver, aqui está só uma parte das minhas ferramentas, a outra parte está no carro. Mas cabe tudo aqui, pessoal, cabe tudo. 150 kg. Está muito prático para fechar, para abrir, né? As rodinhas que trava. Tá? Super indico esse carrinho. Bom, para quem está interessado, pessoal, a marca é da Stander, tá? Vou deixar escrito aí. Eu comprei ele na Leroy Merlin. Paguei R$340. Mas para mim foi um ótimo investimento. Bom, então é isso, pessoal. Para não perder mais essa série de vídeos sobre ferramentas para refrigeração e ar-condicionado, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações, o que é mais importante para você ser notificado sempre que eu posto um vídeo novo aqui no canal. Geralmente 2 a 3 vezes por semana, às quartas, sábado e algumas vezes domingo, inclusive uma ou outra live que eu faço. Beleza? Obrigado por estar no meu canal, fica com Deus e até o nosso próximo encontro.